Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Mais uma atualização e hoje estamos na Zona Leste, trânsito intenso que vocês estão vendo aqui a Avenida Aricanduva. Viemos acompanhar mais um trabalho de atualizações das obras de extensão da linha 2 Verde à futura estação Aricanduva. Hoje, dia 12 de setembro de 2023, agora são exatamente 13 horas e 42 minutos. A frontal do vídeo que vocês estão vendo é sentido para quem vai pegar a Marginal Tietê, que da Avenida Aricanduva, Rio Aricanduva, tem essa praça. A gente vai tentar nesse vídeo também ser objetivo, mais breve, mostrando as duas estações próximas aqui, que é a estação Aricanduva e mais acima a estação Guilherme Giorgi. Essas duas estações já faz parte do plano de escavações da segunda fase com Tatuzão, que a gente já explicou várias vezes. O que é importante destacar nessa imagem, pessoal, que uma faixa da via local foi aí destinada ao trabalho de escavações preparativos da futura estação Aricanduva. Vocês sabem que aqui é um trabalho bem complexo porque é uma região que tem um histórico de alagamento. A estação Aricanduva ela vai ter uma leve inclinação, um preparativo diferenciado das demais, como vocês estão vendo, até pela metodologia escolhida aqui de utilização nas escavações. São os poços secantes, vocês conseguem ver uma estrutura maior de uma abertura de uma vala. A estação Brooklyn Paulista da linha 5 Lilás, para quem não conhece, foi utilizado esse mesmo método de escavação que vocês estão vendo. Vocês conseguem identificar que há três espaços e no meio ali possivelmente vai ser uma área preparada de saída e entrada de caminhões. Por isso que vocês não estão vendo toda a extensão, né, ligando, né, nesse sentido aqui. Mais à frente fica a estação Penha. A gente vem aí nas atualizações da linha 2 Verde também. Por isso que eu peço para que vocês deixem o like, deixe a sua inscrição, você que está chegando agora no canal ou já acompanha há algum tempo, mas ainda não se inscreveu, eu te convido a se inscrever, porque assim, dessa forma, você vai estar ajudando o impulsionamento aqui do nosso trabalho e também vai ficar aí atualizado das obras, as principais obras que acontecem na nossa cidade. A extensão ela liga a Vila Prudente à Penha. São 8 estações nessa fase adicional aí. Tem a previsão aí, possivelmente para 2027, dessas obras estarem concluídas. Vocês conseguem ver os avanços da estação Aricanduva. Ela segue um momento, assim, podemos se dizer, muito mais tímido em comparação com as outras extensões, as outras estações. Foi uma das últimas que o trabalho engrenou, mas o que a gente vê agora é que os poços secantes começam a tomar forma, né? Como eu falei, a segunda fase, o Tatuzão vem no sentido Penha e chega aqui na estação Aricanduva, ela segue na próxima estação, que vamos destacar nesse vídeo também, estação Guilherme Giorgi, e chega ali na última estação da escavação da segunda fase, a estação Santa Isabel. Lembrando a vocês que todo esse processo, ele ainda conta com a primeira fase, que é seguindo do Rapadura, passando por Vila Formosa, Anália Franco, Santa Clara e Orfanato, onde ali naquelas proximidades o Tatuzão passa por esse processo de desmonte e segue para Penha para seguir nessa segunda fase. Não sabemos tecnicamente explicar por que o metrô adotou essas duas áreas de escavações para que o Tatuzão siga, né? A gente, na nossa momento aí de leigo, imagina que o Tatuzão deveria seguir o do Rapadura ou da Penha até mesmo, né? Sem precisar de uma outra área. Mas já comentamos isso em várias vezes, já falamos também da qualidade da nossa engenharia no nosso país, né? Muitas pessoas falam algumas coisas sem ter o entendimento que em várias estações e linhas de metrô no mundo, quando passa por ações climáticas, mesmo de chuvas, acabam até alagando, né? E aqui é muito difícil, situações adversas envolvendo o clima
e chegar a ter abalo em estrutura ou invasão de águas, de chuva. Por isso que a estação Aricanduva está tendo todo esse cuidado na sua construção, lembrando a vocês que ela vai ter uma passarela de ligação com essa área da praça aqui. Ela não vai ter áreas destinadas a espaços para você ter acesso à estação, bem diferente do que acontece na estação acima, a estação Guilherme Jorge, que fica aqui na parte Carrão, que a gente vai dar um destaque para vocês aqui, pessoal. Vamos seguir, a gente vai ser breve no vídeo, como eu falei, mas o objetivo, destacando para vocês nesse dia ensolarado, as obras da linha 2 verde vêm assim como a linha 6 laranja, com um ritmo excelente. Aguardamos os próximos projetos aí do metrô e também da CPTM, governo do estado, no investimento de mobilidade sobre trilhos. É o que a cidade precisa para diminuir a quantidade de trânsito. Hoje em dia, quem trafega pela cidade em qualquer horário já não passa mais tranquilamente de carro em qualquer situação. Independente do horário, já pega trânsito intenso. Então, esses investimentos por parte do estado, guardado por todos nós. O que conseguimos destacar, pessoal, e que interessante, como as obras da futura estação Guilherme Jorge avançou aqui, a Avenida Conselheiro Carrão, que vocês estão vendo aqui embaixo, do lado da loja 100, você já consegue uma estrutura, eles já estão forrando aquela manta, né? Isso demonstrando que já vem mais uma estrutura de laje, ou seja, a estação Guilherme Jorge chega aí na sua profundidade final, que possivelmente deve estar aguardando o Tatuzão fazer as escavações. Lembrando, olha só como é diferente o formato da estrutura com essas paredes gigantescas aí, essas paredes de diafragma gigante, e a gente consegue ver a estrutura lá embaixo sendo preparada, os operários fazendo todo esse trabalho de colocação aí dessas estruturas, diferentemente do que eu comentei da estação Aricanduva, que vai ter só uma passagem de passarela ligando com o outro lado da avenida. A estação Guilherme Jorge, ela abrange uma área destinada à introdução, para que você siga para as áreas principais, e é bem nesse ponto aqui, um terreno menor, bem do lado desse outro vazio aqui, que está sendo preparado, pessoal. Beleza? A gente vai encerrando esse vídeo por aqui. Vocês viram que o trabalho da linha 2 verde avança, futura estação Aricanduva e Guilherme Jorge avança no seu trabalho de escavações. Espero que tenham gostado e com certeza aguardamos vocês para as próximas atualizações. Falou, pessoal!